sair daí. Lanterninha do celular. Ai, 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 alô! Deixa eu ver se eu. Se eu puxar a lanterna. Se alguém responder, né? Ai, ai, complica se responderem. Ei, seres. Por favor. Aquele branco ali. Será que eu consigo descer? Consegue. Ó, pra que não me acusem de vandalismo. Mas isso tem que ser com material. Se fizer, é com material natural. Não pode ser com nada de pintura, nem guache eu não aconselharia.